história. E você sabia que você sempre cantou a música errada? A errada é assim. Eu tirei o pau, o gato, mas o gato não morreu, reu. Dona Chicaca admirou, o berro que o gato fez, ninhão. Aí, gente, essa é a música errada. A gente não pode maltratar os animais. O jeito certo é: não atire o pau, o gato, porque isso não se faz. O gatinho é nosso amigo, não devemos maltratar os animais, miau! Vocês entenderam? Não devemos maltratar os animais. Agora, até o próximo vídeo. Tchau!